Atenção! Antes de começar esse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal Cabine da Voz, compartilhe. Agora, tenha um ótimo Cabine vídeo. Da Voz. Atenção! Atenção! Esse recado é para você que precisa de internet de qualidade. A IRF Telecom está com uma super promoção de internet fibra ótica. Planos a partir de R$ 59,90 mensal. Instalação grátis com ultra velocidade e com suporte especializado. Aproveite essa oportunidade e contrate agora a internet com fibra ótica da IRF Telecom. Ligue grátis para o nosso atendimento 22 981 31 60 21 e tenha a melhor internet da cidade. Planos a partir de R$ 59,90 mensal. É isso mesmo que você ouviu. Mensalidades a partir de R$ 59,90 mensal. Instalação grátis. Internet de ultra velocidade com suporte especializado é só na IRF Telecom. Telefone WhatsApp 22 981 31 60 21. Empresa localizada na rua Norival Rosa, número 148, Boa Ventura. IRF Telecom, conectando você e sua família.